Você sabia que tem muita gente que muda a cor do cabelo de acordo com a estação? E as tendências falam muito, porque existe uma cor meio queridinha dessa temporada de outono e inverno, e quem fala e comenta isso pra gente é o profissional Egley do Salão Simbal de Souza. Veja só. Oi, gente. Como vocês sabem, a gente entrou já na temporada outono e inverno. E com essa mudança de temporada, de estação, surgem novos cabelos, novas cores, novos cortes. E hoje eu vim falar um pouco sobre isso para deixar vocês bem antenados com relação a isso. Uma grande pedida que está muito em alta, que já estava há um tempinho, são os cabelos acobreados. Eles vêm com força total. E lembrando assim, da que tem a pele mais parda, a branquinha pode ser ruiva. Vamos só ter cuidado na hora de escolher o tom. As brancas ficam melhores com tons mais abertos de cobre. As mais pardas, as mais amareladas, ficam boas com um tom um pouco mais fechado, como é o caso da Top Alessandra Ambrosio, que acabou de ficar com o cabelo ruivo para uma campanha de cosméticos. Eu acho que é um cabelo que veio para ficar. Não agride tanto como o cabelo loiro, só precisa de uma manutenção mais frequente. Os cabelos escuros, pretos, como eu já havia falado em alguns programas anteriormente, estava muito em alta e vai estar muito em alta, aquele cabelo monocromático, todo escuro, todo castanho. Embora hoje em dia as mulheres gostem muito de um cabelo iluminado, até as morenas estão fazendo cabelos mais iluminados, com um tom de mel, que não deixam de ser morenas, mas que dão aquele toque, aquela leveza, aquela iluminada no cabelo. Para as mais ousadas, aquele cabelo bicolor, tipo pink, azul, verde, vai estar muito em alta para as mais descoladas, com aquele efeito meio californiana e o cabelo realmente de duas cores, uma raiz mais marcada, mais escura, e as pontas coloridas. E para as loiras, os tons quentes estão muito em alta. E para o outono e inverno eles vão bombar, porque o outono e inverno sempre pede tons quentes. Então aquele cabelo mais dourado, mais caramelo, ele vai estar muito mais em alta. Sem contar que agride muito menos o cabelo. E é um cabelo de excelente manutenção, porque não deixa a raiz marcada. O cabelo cresce, não fica com marcas. E vai estar muito em alta. Então assim, loiras, desapeguem do seu platinado. Vamos apostar num cabelo mais dourado, num bege de repente, e vocês vão acertar demais. É o que vai ser o cabelo do momento da temporada. Bom, é isso. Eu espero que eu tenha esclarecido todas essas dúvidas. Quero ver todas vocês de cabelo novo pro outono e inverno, corte novo, cor nova. E eu acho assim que essas mudanças de temporada vêm para a mulher ousar, para a mulher mudar o rosto, fazer uma coisa diferente, abusar mesmo, e cabelo tá aí para isso, cabelo cresce, e eu acho que é bacana você estar com essa mudança, tá sempre dando uma diferenciada no seu visual. Um beijo, até mais, e até o próximo programa. I'm there.